Pessoal, hoje a gente vai fazer um passeio de barco. E aqui tem a Tina, Valentina. Fala com o pessoal, Tina. Oi, E? Gabriel. Oi, gente. Você empurrou ele? Como é que vai ser o passeio? Como é que vai ser? Nós vamos fazer um passeio de barco lá no mar. Mostrar Eu pra queria eles. andar de barco, 1 milhão de barco. Vai andar 1 milhão de barcos? Sim. Vamos mostrar? Sim. Olha só como é que vai ser o barco. Ali. Gente, eu trouxe meu cachorrinho também. Ele vai participar também? Aham. Cadê ele? Vem, pessoal. Gabriel, tu vai nadar lá na coisa? Claro. Tu sabe nadar, tu? Não sei. Tá aqui, meu cachorrinho. O Tito Ragnar. Como é o nome dele? Tito Ragnar. Eu quero ver quem é que vai nadar lá. Eu. Tu vai? E tu? Eu vou. E se vocês encontrar uma baleia lá? Aí eu corro. Aí Tu corre? Mas tu não vai nadar? eu fico. Mas não dá pra correr. Baleia. Tu vai ficar com a baleia? E se for essa baleia aqui? Ei, baleia, aparece aqui. Parece que eu vi. Vamos então para nossa aventura, né? Vamos mostrar pra eles, pai, ali embaixo. Bora mostrar lá. Vamos. Por aqui. Não, por aqui, ó, por aqui. Mostrar. Vai por ali assim, ó, vai por ali. Vocês, olha. Ô, Júlia, você sabe o que é aquele ali, ó? Lá em cima da praia ali, ó. Olha, A pipa. a pipa ali, ó. Cadê a pipa? Olha a pipa. Hã? Bora ali com o pessoal pra mostrar como é a água, bem cristalina. Quando a gente começar a ir pro rio, a gente vai lá, tá? Pro açude, pro mar. Quando o nosso barco chegar. Acho que é isso aí, ó. Ah, não. Será que chegou o nosso barco? Ah, eu tô falando que Será? esse laguinho. Tu já foi nesse barco aí? Não. Foi não? Eu acho que não vai poder ir não, tô. Eu acho que foi a última vez, foi Produção, outra praia. produção, Produção, eu tô falando ali, ó. De manhã eu vi uma baleia aqui bem bebê. oi? Foi. Então vamos ver quando o barco chegar. Onde é a chinela, Júlia? Dá chinelo. Vamos ver. A chinela é demais pra me segurar. Aqui, dá pra Dá pro segurar Davi, também. Davi. Olha. É, deixa aqui no chão mesmo, vai, deixa aí, vai. Deixa aí assim. Ai, gente, tem que tirar. Deixa aí, vai. Então tira. Vai, dois bonitinhos. Cuidado que a gente
já me molhei. Só de estar ali, imagino no mar. Aí tu tem alergia a se molhar, é? Eu não. Hum? O que é esse que você pegou? Muitas colchas. Fala aí pro pessoal do canal o que foi que você achou. Pessoal, eu achei muitas colchas. Mostra aí pra ele. Mostra pra ele, gente. E tu achou Ó, o quê? eu achei legal. Vou achar mais legal ainda. Tu vai no primeiro andar ou no segundo andar? Eu vou no segundo. Vai pra pular de cima lá, é? Eu vou pular de cima. E o Tito? Ei, Tito! Tu vai também? Vai nadar? Hein, Tito? Tu vai nadar, Tito? Tito! Ixi! Vai dar cima? Você vai ver aqui embaixo dele, não? Tá com medo, Júlio? É? Não, solta um pastel. Aí o Tito. E aí, tu vai? A mãe não vai? Hã? Vai dar um pulo aí? Não vai. Se Hein? puder, né? Eu vou. Puder? Vai lá pra cima, bora lá em cima, bora. Bora. Bora lá ver lá em cima como é. Bora, Júlia, lá em cima, Júlia. Bora ver como é lá em cima. Não é só quando tiver quando tiver mais pra lá, nós somos. Vamos subir pra ver como é lá em cima. Olha aí, deixa eu só descer. Encosta aqui, Júlia, encosta aqui. Muito cheio lá em cima, né? Demais, ainda lembra você ficar encostado. Vai, só pra gente ver como é que lá em cima, sobe. Abre a porta pra minha cara. Oi! Ai! Aí fica aí, amigo. Vai ficar aí? Vamos descer, que tá muito cheio. Tá muito cheio aí, não dá nem pra coisar, pra ficar em cantinho. Eu vou ficar aqui porque eu tô com medo de descer. Tá mexendo o barco. Eu vou descer, bora. Bora, segura a mão dela pra descer, vai. Eu tô com medo de descer. Vai ficar andando. Cheio? Tá cheio demais. Eu tô apertado. Vou cair no pé. Daqui a pouco nós somos. Bora ver aqui, ó, como é bem legal. Tá bom, pode ficar aqui, só aqui. Aqui a gente consegue ver todo o mar, né? Não ele aí, ó. Olha aí que legal. Hã? Se tiver muito falado. É? Tá moando. Tá bom, né? É o que tá. Fala pro pessoal do canal como é vir pra cá. Pessoal, vim pra cá. É muito legal. Meu cachorro tá passeando também. Teu cachorro? Bora mostrar. Mostra lá o cachorro, vai. Mostra o cachorro. Toma o teu celular. Mostra lá o cachorro, vai. Vai falando. Pessoal, vou mostrar o meu cachorro. É o Tito. Primeira vez que ele tá passeando. Aqui, ó. Ah! Aqui, ó. O Tito Ragnar. Tá no bom, papai. Produção. Produção. Eu que gravo. A mamãe. E a vovó. Primeira vez. Vovó, dá um abraço aí pro povo do canal da Júlia.
Oi! É esse? E não dá pra ficar sem se ver. Depois é sempre, né? Volta! Cachê, mamãe! Pessoal, esse foi mais um vídeo do meu canal. E vocês não podem esquecer de se inscrever. Curtir e comentar. E curtir. Tchau, beijo.